Falava assim: o Senhor, Ele é um Deus conosco. Aleluia! Falando para o Senhor Jesus, irmãos, que o Senhor, Ele está à porta e Ele bate. Aquele que abrir a porta do seu coração, Ele vai entrar e vai dizer: essa noite o Senhor tem nos perguntado: como está a terra do teu coração? Como está o nosso coração? Será que estamos feridos? Nesta noite, tudo aquilo que te dispersa, tudo aquilo que te separa de
E sempre há de ficar no teu coração um pedaço no céu. Você I'm not afraid.
faz o que estamos aqui cantando. O desejo do coração é que sejamos renovados. Meu Deus. É que sejamos renovados. Sejamos restaurados. Que temos um coração totalmente leve. Um coração totalmente voltado para o Senhor. Irmão, sabe o que é mais triste? Estamos aqui, estamos dispersos. Olhando para o lado como o irmão ora. Olhando para o lado como o irmão age. Para de olhar e seja agindo. O poder de Deus. Preocupamos com as horas. Preocupamos com a hora de embora. Mas esquecemos de nos encher. Esquecemos de olhar. O Espírito Santo de Deus está no nosso coração. Ao Senhor. Amém? Glória a Deus. Vamos estar orando com a gente.